Nesta terça, 11h30 da noite, você fica com Brasil Exportação. Tarcísio Holanda fala de peixes e lagostas com o superintendente da SUDEP, o Birajara Tim. Eliana Pittman, aos olhos de Sérgio Cabral. José Inácio Werneck entrevista Torbin Grael, medalha de prata em Los Angeles. Bebel Veiga e a moda brasileira que é sucesso nos Estados Unidos. Jaguar e os dentes artificiais que saem do país. Brasil Exportação, terça, 11h30 da noite.